Acho que era o Einstein que dizia que, né, que um problema nunca é resolvido no mesmo nível onde foi criado. Então, nós muitas vezes nós precisamos de trocar o meio para termos respostas diferentes. Então, basta trocar a posição da cadeira, sentar a pessoa no outro lado, sentar com a pessoa noutra sala, irmos a um hotel para fazer uma revisão do plano, irmos para um hotel para então vermos as coisas com uma outra perspectiva. E essa questão física realmente permite uma outra perspectiva. É como a questão da inteligência emocional, de vocês também, a parte de acalmar, né? Uma das técnicas, é simplesmente a gente caminhar ou ligarmos-nos um bocadinho mais à natureza durante alguns minutos ou alguns segundos, ou mais de tempo, depende. Mas o meio exterior altera o nosso comportamento. Se nós estamos aqui todos, mas se a gente agora passasse todos para um sábado à noite num restaurante com música, o nosso comportamento era diferente. Se a gente passarmos todos para uma sala de formação formal, o nosso comportamento altera-se. De acordo com o meio ambiente exterior que nós temos, há alterações no nosso comportamento. Então nós temos que saber isso e usar isso também a nosso favor. Isto é tudo certificação de coaching, pessoal. A outra parte que nós precisamos, naturalmente, é o escutar com maestria. Nós precisamos de saber escutar as pessoas e realmente ler o que é que as pessoas estão-nos a dizer. Porque a maior parte das vezes, ou uma grande parte das vezes, as equipas estão a falar com emoção e com filtros. Então nós precisamos de descartar isso e realmente conseguir escutar as pessoas. E precisa de um ambiente aberto para que as pessoas não se sintam atacadas. Porque quando as pessoas do outro lado se sentem atacadas, o que é que acontece? Disparo da amígdala, defesa, e estamos no total bloqueio. E então lá vêm os porcos e os mas, a pessoa está na defesa. Estas respostas são respostas de defesa. Nós precisamos de ir para a ação.